Paz seja convosco. Nós vamos ler a Bíblia aos Hebreus, capítulo 4, a partir do verso 14. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Nós pedimos ao Senhor que faça por nós aquilo que não podemos fazer. E isto é somente o Espírito Santo é que pode fazer aquilo que nós não podemos fazer, que é a unção da Tua Palavra, a bênção da Tua Palavra, que redunda em salvação, em cura divina e libertação. Em nome de Jesus Cristo, pedimos estas bênçãos. Amém. Assentai-vos, irmãos. Pois bem. Nós vamos ter uma palavra baseada no capítulo 5 da Carta de São Paulo aos Romanos. Os frutos da justificação pela fé. O que justifica a nossa fé tem frutos. A árvore quer dizer muita coisa além de ser uma árvore. As árvores falam de povos, de pessoas. E isto é um significado importante para Israel e para o povo de Deus. No Éden, foi feito referência a duas árvores distintas. Uma da ciência do bem e do mal, e outra, a árvore da vida. E, a partir daí, mediante todos os acontecimentos de então, o homem que quer se aproximar de Deus, que tem a prerrogativa da parte de Deus, de ser filho de Deus, de ter a marca de Deus, ter a consolação de Deus, viesse através dos séculos até chegar neste momento. Eu estava olhando o auditório e vendo que existe uma razão, uma justificação para as pessoas se chegarem aqui no santuário. É um propósito. E esse propósito é divino, não tenha dúvida. São Paulo, capítulo 5 da Carta aos Romanos. Tendo sido, pois, justificados pela fé, temos paz com Deus por nosso Senhor Jesus Cristo. Jesus disse: a minha paz vos dou,
não vo-la dou como o mundo a dá. O mundo da paz, Jesus diz, e dá paz quando tudo está calmo, quando o dinheiro responde por tudo, a mulher fala mais alto, então há paz. Mas nesse caso é paz com Deus. Aí já é diferente. Às vezes tem paz com a sociedade, está em paz com os espíritos, as novidades do esporte, da política, da propaganda feminina, em paz, tendo tudo que precisa, tendo tudo que não precisa. Então regala-te, ó alma, mas não tem paz com Deus. Agora, o importante é ser fraco, fraco nas coisas terrenas, ser pobre, para ser mais claro. Nós vemos que Jesus distinguiu os pobres. Quando João Batista enviou discípulos dele a perguntar se Jesus era realmente o Cristo, ele, Jesus, respondeu para aqueles discípulos de João: os cegos enxergam, os coxos andam, mortos são ressuscitados. Vai lá, diga, João, tudo isso. E o evangelho é pregado aos pobres. Agora veja, o evangelho que Jesus estava se referindo é o evangelho que Paulo disse: não me envergonho do evangelho de Cristo, porque ele é a salvação de todos que creem. Então eu gosto de sempre de falar envolvendo as pessoas, envolvendo aqueles que saem de casa para ouvir. Ouvir palavras que alimentam, que consolam, que advertem, que disciplinam, que redargua. E tudo isso é meio de ter paz com Deus. Preste bem atenção. Você pôr a cabeça no seu travesseiro depois de orar com paz. Jesus, quando apareceu para os discípulos, ele disse exatamente isso: paz seja convosco. Onde há paz, há mais saúde. Onde não tem a paz, irritações, discussões, insegurança, os males psíquicos, físicos e morais até mesmo crescem, mas quando há paz com Deus, é diferente. E você tem direito, é próprio do cristão ter paz com Deus. Estando em paz com Deus, nós estaremos em paz com nossos irmãos, pois por mais fracos que sejam, nós estamos em paz na ausência, mesmo sem ter nunca nem conversado com aquele irmão, com aquela irmã.
Há pessoas que ficam em litígio com pessoas que elas nunca se encontram. Ficam em litígio por notícias, por comentários. Mas que coisa, como sabe tudo? É, isso não dá paz na hora. Na hora em que os ventos sopram ao contrário. Mas quero repetir: tendo sido, pois, justificados pela fé. A condição foi esta: justificados. Isso quer dizer que não foi ou não foram somente perdoados, mas foram justificados também, sobretudo. A justificação quer dizer que nunca pecou diante de Deus. É a única maneira de ser salvo, aliás. Você tem que subir, partir daqui ou ser transformado como quem não tem nenhum pecado. Mas isto é absurdo, João. O que é isto? É porque são justificados. É como se nunca tivesse realmente feito nada de mal. Isto porque o sangue está entre você e Deus. E Deus, o Pai, olha os seus filhos através do sangue. Agora, se ele olha você através do sangue, então tome cuidado que aquela irmã também é olhada por Deus através do sangue. Tome cuidado, irmão, que aquele irmão que te dá motivo para falar também está sendo olhado por Deus através do sangue. E aí então somos justificados tendo paz com Deus. Ai, que beleza! A gente fica tão próximo, não é? Tão próximo, assim, parece que está pertinho de cada um, sentado no mesmo banco. Agora no verso 2. Ah, não dá tempo, é um capítulo excelente, aliás, todos eles, não é? Pela qual temos entrada pela fé a esta graça. Ora, Paulo, o que você quer dizer? Temos paz com Deus por nosso Senhor Jesus Cristo? Graça. Isso é graça. É favor imerecido. Desde que a graça é um favor imerecido, está constatado que não somos merecedores, somos humanos. Agora há pouco mesmo me deu uma crise de espirro. Falei assim, você já pensou? Foi agora há pouquinho. Se isso viesse na hora que eu estaria pregando, eu ia dizer assim: ainda sou humano. Ainda sou humano. E sendo humano, é indigno e a graça é favor imerecido. Não mereço, não merecemos, mas pela qual também temos entrada pela fé a esta graça. A fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Oh, Deus,
Aleluia! Veja só, na qual estamos firmes e nos gloriamos na esperança da glória de Deus. Prepara seu espírito para orar. Isso está preparando para oração. Isso te dá segurança no banco. É verdade. Firmes. Estamos firmes. E nos gloriamos na esperança da glória de Deus. E não somente isto, mas também nós gloriamos nas tribulações, sabendo que a tribulação produz a paciência. Reflete. Reflete um pouquinho. Quem não é atribulado? No mundo tereis aflições, disse Jesus. Mas tende paz. Eu venci o mundo. Então, aqui está, gloriamos nas tribulações. A Bíblia diz aqui em Atos dos Apóstolos, então, que os discípulos voltaram dos açoites da prisão, regozijando. Veja só, regozijando, você se coloca no meio deles, regozijando, gloriando, dando glórias a Deus. Por que esse regozijo? Ah, esse regozijo é maravilhoso. É o segredo dos sete trovões. Regozijo na tribulação. Vamos repetir o três? E não somente isto, mas também nos gloriamos nas tribulações, sabendo que a tribulação produz a paciência, fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade, amor fraternal. Isso soa bem, não soa? E principalmente quando você age com paciência, que depois você agradece a Deus, você aumenta a sua fé, que procedeu de uma forma paciente. Veja só, porque a experiência é provada pela paciência. Então Paulo diz aqui no verso 4, e a paciência, a experiência. Veja o que a tribulação produz. Produz a paciência, e a paciência, a experiência, e a experiência, a esperança dos santos, que só existe através da fé. E a esperança, que quer dizer esperar nas promessas divinas. E a esperança não traz confusão. Por que tanta confusão, meu Deus? E a esperança não traz confusão. Porquanto, ó, veja o porquê. Porquanto o amor de Deus está derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. O segredo de tudo está aí. O Espírito Santo que nos foi dado. Reflete. Pense. O Espírito Santo que nos foi dado.
Veja só que oração precisa, objetiva. Que oração penetrante. Que oração que reflete um estado de segurança, de paciência, de piedade no coração. Oh Deus, então chega a ser como Deus. Isso é tudo. Verso 6. Porque Cristo, estando nós ainda fracos, ó, Deus não cobre fortaleza de você. Quando eu estou fraco, eu estou forte. Quando eu estou forte, eu estou fraco. Aí até Angola canta, estou fraco, estou fraco, estou fraco. Não é? Então é isso. Estando nós ainda fracos, morreu ao seu tempo pelos ímpios. Que se os ímpios pudessem parar e refletir nesse verso 6, morreu ao seu tempo pelos ímpios. Ele morreu tanto pelo ladrão da direita, o quanto morreu pelo ladrão da esquerda. A mesma coisa. Ele morreu pelos dois, morreu pelos dois lados. E nós estamos de um lado, crucificados com Cristo, à sua direita, sempre à direita. Mas Deus, veja, mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, sendo nós, o quê? Ainda pecadores. Ainda pecadores. Quando a gente tem consciência disto, a gente não senta no trono para julgar a quem quer que seja. A gente fica em temor. O irmão Brana disse, ao receber uma notícia má a respeito de uma esposa, acerca de um evangelista, seu marido. E ele disse, se Deus tirar a mão de misericórdia de mim, eu entro pelo mesmo caminho. Viu? Se Deus tirar a mão de mim, eu entro pelo mesmo caminho. É o que eu estou dizendo, querendo refletir com os irmãos, sendo nós ainda pecadores. Nós não podemos ser juízes. Jesus, quando estava encarnado aqui na terra, ele não era juiz. Ele era salvador, intercessor. Lá no Apocalipse, capítulo 1, agora é diferente. Ali está com a cabeleira branca. É o que os juízes faziam isso lá. A maturidade, a autoridade. Agora ele não vai ter aquele olhar tenro, com compaixão sobre Jerusalém, chorar sobre as cidades, chorar sobre a famosa Rio de Janeiro, a maravilhosa, entre aspas. Não, agora ele é juiz. E que graça que nós, sendo ainda pecadores,
tivemos a chance de, mesmo crucificados, por causa dos nossos atos, sermos perdoados, cobertos, expiação, cobertura. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Logo, muito mais agora, tendo sido justificados pelo seu sangue, seremos por ele salvos da ira. Que segurança! Você diz assim: bendita hora que eu me locomovi de casa para vir para a casa do Senhor. Bendita hora que eu enfrentei o trânsito. Bendito sacrifício. É isso que o povo está precisando nas igrejas. Não está precisando de pastor para só espancar e falar de pessoas pelas quais ele não vai responder, mas quando fala, vai responder. Assume. O povo não quer saber disto. O povo quer saber é disto aqui, ó. É isso sim, justificados pelo seu sangue, seremos por ele salvos da ira. Hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Aleluia. Porque se nós, sendo inimigos, fomos reconciliados com Deus pela morte de seu filho, muito mais, tendo sido já reconciliados, seremos salvos pela sua vida. Ah, tem que repetir. Verso 10, Romanos capítulo 5, está em apreço. Porque se nós, sendo inimigos, fomos reconciliados com Jesus, ou com Deus, pela morte de seu filho, muito mais tendo sido já reconciliados, já está reconciliado, já estamos reconciliados, seremos salvos pela sua vida. Aleluia. Não somente pela sua morte, somos salvos pela sua vida. Veja o capítulo 15 de 1 aos Coríntios, e você vai encontrar a razão da nossa fé, a ressurreição de Jesus Cristo. Se ele estivesse no túmulo, não tivesse ressuscitado, nós jamais seríamos reconciliados com Deus. Então ali está a vida, não a morte. Salvos pela vida de Cristo. Salvos pela vida de Jesus. Ressurgiu, ele vive, ele vive, ele vive. Foi um canto de vitória, um canto de glorificação. Ei, igreja da ressurreição, aleluia, graças ao Senhor Jesus Cristo, glorificado seja o nome do Senhor, aleluia. E não somente isto, veja o último, o 11, e não somente isto, mas também nos gloriamos em Deus por nosso Senhor Jesus Cristo, pelo qual agora alcançamos a reconciliação.
Aleluia, reconciliáveis. Seja reconciliável. Ore com o estado, estado de uma pessoa que é reconciliada com Deus e que não tem inimigos então. Não tem inimigos. Há casos, há pessoas que você tem que evitá-las, mas não como inimigas. Você não tem inimigo. E por isso, então, você levanta para orar com graça no coração, com fé e alegria, para poder abrir a sua boca, louvar o Senhor, adorar o Senhor em espírito, cantar hino espiritual, cantar louvores, aleluia, dar glória a Deus, aleluia. Vamos, gente, vamos, com fé no Senhor Jesus Cristo. E não somente isto, mas nos gloriamos em Deus por nosso Senhor Jesus Cristo, pelo qual agora alcançamos a reconciliação. Aleluia, Deus vivo, Consolador, Espírito Santo Consolador, graça, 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 vida abundante, seja feliz, conversa com Jesus como uma filha, como um filho. Oh papai, aqui está sua filha, teimosa, que às vezes tem calos na cabeça por causa de tema. Oh Deus, aqui está o teu filho, oh pai, teimoso, teimoso como eu, com calos na cabeça. Oh Jesus, ouve, Senhor, ouve a súplica dessa irmã, desse irmão que está aqui perto de mim, aleluia, de toda a igreja, aleluia. Eles estavam lá no cenáculo, vocês avaliam, eles não estavam fazendo força, uma força, mudando de semblante para poder receber o Espírito Santo, para receber a promessa. Eles estavam esperando, eles estavam convictos e eles falavam com Deus, conversavam com Deus. Que reunião demorada para alguns que não tiveram paciência e foram embora. Mas aqueles não, eles ficaram firmes, conversando com Deus, ou lembrando das promessas, da promessa de Jesus. Jesus disse, seu mandamento, ficai em Jerusalém, até que sejais revestidos do poder do alto. Graças a Deus. Glorificado seja o nome do Senhor Jesus. Eu quero ouvir a sua voz. Aleluia. Jesus também quer. Aleluia. Graças a Deus. Santo, santo, santo. É o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Tudo a ti eu entrego.
irmãos cantam. Isso é uma oração cantada. Tudo entregarei. Olha só, veja, esse hino é um compromisso. Aleluia, graças a Deus. Oh, atmosfera, atmosfera de Deus, atmosfera que você quer, que você gosta, deseja para a sua casa. Aleluia, graças, graças, graças ao Senhor Jesus, louvado seja o nome do Senhor, santo, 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 graças a Deus, glória, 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 amém, ah Jesus. O hino inspira também. Aleluia. Tudo entregarei. Tudo entregarei. Tudo já entreguei. Eu estou aqui, Senhor. Estou aqui na tua casa. Não tive barreiras que eu não tenha vencido para chegar até aqui, não somente hoje, mas todos os dias da minha vida. Aleluia, graças a Deus. Até nós, como é bom, como é bom. Isso é orar nesse espírito, nessa atmosfera. Ah, Jesus, grande é o teu nome, grande é o teu nome, grande do Senhor, todo joelho tem que se dobrar. Graça, graça, aleluia, louvado seja o nome.
com seus discípulos, está com seus apóstolos, está com os pastores, aleluia, ele está com os evangelistas, com os diáconos, com os cooperadores, aleluia, está com suas esposas, com seus filhos, está, oh Deus, aleluia. Santo, santo, santo é o nome do Senhor. Cada irmão, cada irmão, firmado na rocha, sopram ventos, batem para lá e para cá, batem janelas e portas, mas está a paz ali dentro, ali está uma pomba quieta, só prestando atenção, só olhando com aqueles olhos limpos, bonitos, mansos, sóbrios. Oh, glória a Deus! Aleluia! Deixa chover! Deixa chover! Deixa chover! Deixa o vento soprar! Aleluia! Entrega o seu problema, entrega aquele marido, entrega aquela esposa, entrega aquele filho, aquela filha, entrega seu emprego, entrega-se a sua vida material, o seu ganha-pão, entrega tudo. Graças a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Glorificado seja o nome do Senhor. Estamos ainda no deserto? Já atravessamos o Jordão? Já conquistamos a terra? Já vencemos os gigantes? Hein? Agora é hora de Josué dizer: eu e minha casa serviremos ao Senhor. Oh, glória! Oxalá que todos os filhos, esposas, esposos concordassem com esse versículo: eu e minha casa serviremos ao Senhor. E é o que nós estamos fazendo. A minha garganta, há 58 anos, ela dói, mas não para. Dói, mas não para. Dói, mas não para. Vai à frente. Toca à frente. Segue em frente. Aleluia. É, a saúde é perseguida. Às vezes a saúde é perseguida. É perseguida pelo inimigo, é perseguida por uma dor, ninguém vê, fica parecendo uma manha, é, mas você não para, você não para, você não para na cozinha, na roupa, no trabalho, aleluia, graças a Deus. Santo é o nome do Senhor. Continua, continua orando, gente. A glória a Deus. A glória a Deus. Glória ao Senhor Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Grandes são as misericórdias, ó Pai. Aleluia. Aleluia. Que bondade poder ficar de joelhos. Aleluia. Há tantos que não podem mais ficar de joelhos, heredos, sem apoiar em nada. Oh, mas isso é uma adoração perfeita,
Você está aqui por uma boa causa, você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé.